Ronaldo dominou a bola. Ainda a equipe andou. Independente pode pintar o gol. Chegou, bateu e o gol! Gol! Do Independente! Cocão é o nome dele, o camisa 10. É o Matheus, trabalha na perna esquerda, bolão, buscando o high-goal. A emoção é aqui, olha o Matheus, recebe, colocou em profundidade, vem chegando. Joãozinho deu de presente dessa vez, vem o Bragantino, vem com o seu meio armador, o Wendel, vinha porque o Matheus Cocão já desarma novamente ali pelo lado direito. Cocão na bola, opa! Se antecipa na jogada. Matheus Cocão recebe o garoto, revelação aí do município de Tucuruí, apenas 18 anos aí, a promessa tucuriense e também paraense, erguendo aí a camisa número 10 do Independente. Matheus, clareia pela direita. Para a física, Cocão, Thiago Félix, marcado por dois, de volta para o Cocão, time do Independente com dificuldade para jogar aqui no ataque, boa cavada. Tabela esfiada pro Joãozinho. Olha o cruzamento feito, desvio no travessão. Retrocedeu com o Matheus Cocão. Aí o camisa 10 tem espaço pro chute, ameaçou, fez a finta, deu o corte, clareou bonito. Opa, de Maduro, olha o Matheus Cocão no travessão, explode na trave o chute do Matheus, caiu pra perna boa, que é a canhota. Chega do Bruno, quem é que chega? Matheus Cocão, domina, coloca no chão, estilo, canhoto, habilidoso. Mas recupera aí a passe da bola, Matheus Cocão, clareou bonito lá pela direita. Já deixa a bola com o Túlio, já se apresenta, quem é que chega? Bem na marcação, ele, o garoto, talentoso. Cocão, pedalou, jogou pra direita, pra esquerda novamente, vem o Ezequias, falta frontal. Toca a bola, Matheus Cocão, camisa 10. Arranca, colocou na frente, passou de boa, igual uma avalanche ali pra cima do seu adversário. Bela bola do Matheus. Matheus Cocão, tem espaço, caiu pra canhota, caiu pra perna boa. Vem trabalhando ali a equipe do Independente, pro lado, pro outro, vem dominando ali o Cocão. E recebeu a falta, hein?
velocidade também. Volta com o Matheus, olha a categoria, trabalha bem na perna esquerda. Conduzindo a bola, rola pelo meio. Inteligente, Matheus, saiu da marcação, falta em cima dele. Esticado para o Matheus, clareou, ganhou bonito, hein, Matheus? Olha a bola enfiada. Matheus Cocão tem liberdade, olha o camisa 10, faz a direção de jogada lá pela esquerda, se apresentando, se apertando com o Cocão. Número 10 na camisa, na intermediária, tenta a tabela, a bola é... Aí Matheus Cocão coloca a ordem na casa, caiu para a canhota, limpou a jogada. Toca curto, foi para a tabela com Ezequias, olha o Matheus Cocão, tem espaço. Matheus Cocão, camisa 10, faz o giro, girou legal com a sua canhota habilidosa, aí o garoto. Traz passo, Matheus. Enganou legal seu adversário. Toca com o Marcelinho.